O Paulo Baier ontem visitou o Hospital Pequeno Príncipe, onde fez a festa da criançada, distribuiu presentes. PC? Muito legal. Esse cara é gente boa, hein? Gente boa, gente finíssima. Ele é gente boa. É? Além de craque, além de grande jogador de futebol que o é, já mostrou isso, está sempre ajudando em projetos sociais. Legal. Como é que tá? Bem? Fiz um presente para você. Pode ser ou não? Tudo bem? Esse é pra mim? Pra você também. Eu também ganhei presente? Que isso, cara? Muito obrigado. Mas tá bom, muito graças a você. Bonito. Como é que fala? Obrigado. Um abraço. Esse aqui é meu? Esse aqui é meu? Ah, muito obrigado, cara. Agora dá um abraço. Agora tem que abrir, Paulo. Agora vou ter que abrir. Isso. Tem que passar com uma potinha aqui, né, Bárbara? Vamos abrir isso aqui. Como é que é o apelido do Paulo Baier, que você falou? Carrasco, coxa branca. Mas continua assim, Paulo. Mais de 30 anos, tá bom? Só, não queria mais nada. Ó. Aí, ó. Clelé, cara. Você já tem a bandeira na parede lá, tudo. Imagina agora com a bola. Aí fica beleza, né? Vou tirar uma foto aqui, ué. É, vamos lá, lá, olha lá. Vai ter uma foto agora. Pois é, que legal, né? Que garoto! E essa visita aí antecede o Dia das Crianças, né? O momento de reflexão, onde os corações precisam se multiplicar, né? Em bons sentimentos. E aí, essa atitude do Paulo Baier, na verdade, foi um golaço, né? Um golaço pela vida. Eu acho que uma imagem vale mais do que mil palavras. É, sensacional. Aqui. Sensacional. E tem gente que reclama da vida. É. Tem gente perfeito e reclama da vida. Olha a luta dessas crianças. Não desistem, né? Nunca. Não desistem da vida, não. Paulo Baier cumprimentou todo mundo. Tirou foto com os funcionários, com os médicos, com os enfermeiros. Olha só o carinho das pessoas com o Paulo Baier. Né? Não sou eu, não é o Neymar. E só o futebol é capaz de provocar esse sentimento, né? E a simpatia, né? Simpatia recíproca. Não é só o presente, é o Paulo Baier trazendo um carinho genuíno para essas crianças. É muito bonito. É uma coisa espontânea. Isso! Espontânea, né? Pode carrinho? Tem nada mecânico, não. Olha o caminhãozão pra ele, cara. Eu dou conselho, hein? Você que não conhece o Hospital Pequeno Príncipe, conheça. Você vai sair de lá com um novo sentimento, uma outra noção de vida. É, eu conheço bem o projeto do Hospital Pequeno Príncipe, já colaborei bastante. A minha ex-esposa trabalha no Hospital Pequeno Príncipe há 16 anos, Cristina. Uhum. Tem que conhecer principalmente o setor das crianças com neoplasia para ver a luta desses guerreiros, desses pequenos guerreiros pela vida. De parabéns também, né? Todo o pessoal envolvido nesse projeto. Aí a atriz, ó, Adriana Biroli, atriz da Rede Globo de televisão, que também estava visitando o Hospital Pequeno Príncipe ontem à tarde. E essa iniciativa é da Fair Play, juntamente com o Paulo Baier, o David e o Ederson. Muito bacana essa iniciativa, né? Então nós da Fair Play, em parceria com o Paulo Baier, com o David e com o Ederson, fizemos uma noite de autógrafos, trazendo com essa noite de autógrafos aí todos esses presentes que foram doados hoje para as crianças. E hoje também estamos presenteando o hospital com uma regata de nossa loja com o autógrafo do nosso maestro Paulo Baier e uma camiseta do Atlético também. Mais um presente aí nosso e do Paulo. Vai ser usado em mais algum evento social, alguma coisa que possa ajudar. É a camisa do Paulo mesmo. Tá certo. Legal. Beleza?
Ficamos muito felizes de poder colaborar e ele estar junto nessa parceria aí. Obrigadão. Mas ó, pessoal, eu estou combinando aqui com o Paulo, entregando para ele a medalha de prata do gol 1052 feito pelo Pelé no dia 25 de outubro de 70, porque 25 de outubro é aniversário do Paulo. E aí combinei com ele, já que nós vamos dar para ele a medalha de ouro e a de bronze desse mesmo gol, quando ele fizer o gol 100. Né? Olha aí, Paulo. Muito obrigado, ó. Sem palavras mesmo. Que isso. Não precisava, não mereço tanto assim, não. Ah, merece sim. Não, muito obrigado, mano. Muito feliz. Valeu, muito obrigado. Já gostava muito do Paulo Baier, depois desse exemplo, então, muito mais. É, o Fábio, da Fair Play Brasil, também teve grande participação. Na segunda-feira passada, aconteceu uma noite de autógrafos, né? Fair Play Brasil, com as presenças do David, do Ederson e do Paulo Baier.